estamos na iminência aí de uma colheita de safra de algodão em Mato Grosso. Iniciamos agora, tendo em torno de 3% colhido da área colhida lá do Mato Grosso. E a expectativa é de uma produtividade boa, uma produção boa. Isso devido veio no, acompanhado com a safra nossa de soja que nós tivemos lá no estado, que também veio com uma produção boa. Nós tivemos uma boa jornada de plantio da soja, consequentemente que 80% da nossa safra mato-grossense de algodão é de segunda safra. Então nós viemos aí com a janela boa de plantio do algodão. Fez com que a gente tivesse aí algumas notícias positivas aí na questão de produtividade e produção. Tem alguns problemas ainda que a gente está acompanhando, que podem vir a ocorrer e estão ocorrendo também. O controle, a gente tem que continuar com o controle de mosca branca, alguns pontos isolados, tem a questão de para não ter contaminação da pluma. E também tem o controle que a gente faz, um controle efetivo do bicudo, para que a gente não tenha problemas maiores na safra seguinte. Isso é muito importante, onde a gente tem que fazer um bom monitoramento, um bom controle do bicudo na fase final do algodão agora, e depois também continuar com as destruições de soqueiras para evitar que essa praga aí seja um grande problema para nós no futuro. Nós viemos também, assim, nós vamos ter resultado positivo, mas nós temos que ficar atento. O mercado, apesar da cultura do algodão a gente ter trabalhado, a gente trabalha com uma antecipação muito grande, é uma commodity, né, que a gente trabalha com planejamento, com bastante antecedência. Nós chegamos aí a fazer planejamento com 18 meses antes de colher a safra, sendo com a venda, algum hedge aí de venda e também com a compra de defensivos. Então esse planejamento a gente faz com bastante antecipação. Nós estamos acompanhando aí que está o mercado das commodities tão embaixo, e o algodão demorou um pouco mais, mas ela também está agora acompanhando uma queda, assim como do soja, que teve uma queda aí nos últimos meses. Nós estamos aí em uma iminência aí de preços menores que a gente estava tendo nas duas últimas safras de algodão. O que ocorre? Para isso a gente faz um alerta para os produtores que façam um bom manejo, façam um controle eficiente de pragas, cuidado, façam os pequenos detalhes que é de você fazer uma boa manejo da cultura, faz com que a gente tenha uns lucros maiores depois. Então nós devemos aí observar, fazer um bom plantio para evitar questão de replantio, despesa com sementes. Mas nós temos que fazer um bom, além do bom plantio, nós temos que fazer um bom monitoramento para fazer o manejo de pragas, cuidar com as doenças, com a questão da ramulária, fazer um bom monitoramento para fazer a gente utilizar os defensivos da maneira correta. Nós viemos agora também de boas práticas aí com defensivo, com biológicos, estamos utilizando os biológicos, são ferramentas para poder evitar que a gente utilize muitos defensivos químicos, e também reduz o custo da aplicação. Além de outras alternativas aí com materiais de melhoramento melhores, nós temos que ser produtivos, produzir também com qualidade, que a nossa pluma é excelente. Nós temos condição de clima e solo muito bom na nossa região, faz com que a gente tenha um dos melhores plumas do mercado. Então, vamos ficar atentos com os detalhes, produtor, você e nossos consultores, façam com que a gente tenha uma atenção na questão de controle de custo, sejamos produtivos e eficiência na qualidade do nosso produto. Podem contar com a gente, né, nossa associação, nós temos uma equipe técnica do IMA aí para aproveitar e vamos ser otimistas aí que nós vamos produzir, continuar produzindo bem, com qualidade e com controle também nos nossos custos, nas nossas despesas.